Isabela tem 18 anos e adora a praia. No mar, ela pratica o stand-up paddle. É um esporte tranquilo, relaxa, sabe? Não é aquela movimentação que nem, por exemplo, no surf, que você tem que estar sempre muito cansado e tal. Não, você pode ficar em pé, olhando, relaxando, remando. É ótimo, é um esporte maravilhoso. O stand-up paddle chegou às praias cariocas há cerca de 6 anos. E por causa das condições do mar, a praia de Copacabana se tornou o principal local para a prática do esporte. A modalidade que surgiu no Havaí faz tanto sucesso que nos fins de semana de sol, cerca de 2 mil pessoas praticam o esporte na orla de Copacabana. Atualmente, há 16 barracas que alugam pranchas e ensinam a prática no bairro, que nem sempre cumprem as recomendações da Associação de Stand-up Paddle do Rio de Janeiro, criada pelos instrutores do esporte, como o tamanho da tenda armada na praia, que não deve ultrapassar 4 metros quadrados, ou o posicionamento adequado das pranchas, que deve ser em cavaletes e não em pé, para que não haja o risco de machucar os banhistas que dividem a areia. São normas que não podem ser exigidas, já que não há uma regulamentação da prática do esporte nas praias do Rio. A gente criando a regulamentação, a gente traz mais segurança para o usuário, né, do serviço, para o praticante, para o aluno, e estabelece normas de forma que a gente não atrapalhe o banhista, que é o que tem prioridade na utilização da praia, né? Há 2 anos, a associação tenta, na Secretaria Municipal de Ordem Pública, formalizar um documento com as regras. A última reunião foi no dia 28 de abril. De acordo com Fábio, houve a promessa de regulamentação. Procurada pela nossa reportagem, a secretaria não se pronunciou sobre o assunto. Essa regulamentação é de suma importância, porque hoje em dia a prática desportiva na praia de Copacabana é terra de ninguém. Não há nenhuma norma, não há nenhum órgão fiscalizador, não há ninguém tomando conta. Então, ou seja, cada um faz do seu jeito. Porque você não tem limite de material para cada barraca. Uns têm muitas coisas, outros têm pouco material. Então você vê que às vezes você chega no fim de semana e está tudo ocupado. Para quem vem aqui só tomar um banho de mar? É complicado, né? Mas cada um dentro do seu espaço, né? Se cada um souber respeitar o seu espaço, acho que não tem problema nenhum.